costumava optar pela clandestinidade. Por mais de 60 anos, a legalidade foi uma exceção para o Partido Comunista Brasileiro, o que significava mais esforço por parte dos militantes. Formado na rígida disciplina do velho partidão, o judeu e baiano Jacó Gorender enfrentou a ditadura de Getúlio Vargas, a Segunda Guerra Mundial, as dissidências do partido, a prisão e tortura no regime militar de 64 e muitos anos de vida clandestina. Ao abandonar a militância, foi com a mesma austeridade que dedicou-se à pesquisa e tornou-se um dos mais prestigiados pensadores marxistas do país. Um de seus livros de maior destaque, O Combate nas Trevas, é um recorte na história da luta pela democracia no Brasil. Meu pai veio da Ucrânia e minha mãe da Bessarábia, que hoje é uma província da Moldova, da República da Moldova. Meu pai chegou aqui ao Brasil por volta de 1910 e era um homem de ideias socialistas, ele próprio, né? E ele estava no cais do porto de Odessa quando o famoso encouraçado Potiomkin aportou ali, dando origem àquele filme de Eisenstein. ...1905. Marinheiros se rebelam contra a tirania dos comandantes. O povo da cidade de Odessa apoia os revoltosos, mas é reprimido com violência pelas forças do czar da Rússia. A minha formação primária, elementar, né, foi feita na Escola Israelita Brasileira Jacó Dinenzen, em Salvador. Jacó Dinenzen foi um escritor de língua Yiddish, que é uma língua dos judeus da Europa Centro-Oriental, Polônia, Rússia, etc. Hoje é uma língua em extinção, né? Mas eu aprendi a falar essa língua mesmo porque meus pais falavam essa língua em casa. Jacó Gorender passa a estudar em escola pública, no antigo ginásio da Bahia e depois na Faculdade de Direito. Mas o envolvimento político falou mais alto. Comunista desde os 19 anos, acostumou-se cedo à clandestinidade. Nos anos 30, havia muitos militantes comunistas judeus aqui no Brasil. Até certo ponto, judeu virou sinônimo de comunista. Até certo ponto, né? Por quê? Porque a imigração judaica que vinha da Polônia, da Rússia, da Hungria, dos países bálticos, naqueles anos, era, em sua grande maioria, constituída de pessoas pobres, de fato. E eles já traziam, em grande parte, também ideias socialistas. Em 42, eu me tornei membro do Partido Comunista, na clandestinidade. Quem me recrutou, era o termo que se usava, foi o grande companheiro meu, Mário Alves, que hoje iria falecer torturado. Segunda Guerra Mundial. Estudantes se manifestam abertamente contra o nazismo. Esse engajamento não é bem visto pelo governo. Em agosto de 42, Getúlio Vargas decide levar o país à guerra. O exército abre espaço para voluntários. Houve até uma provocação do general comandante da região, que saiu nos jornais. Quer dizer, os estudantes que andaram pedindo a guerra, clamando pela guerra nas ruas, as grandes manifestações, agora têm a oportunidade de provar que são coerentes. E eu considerei que aquilo era um desaforo. Eu tinha que me apresentar voluntário. Eu recordo que cheguei lá e dei meu nome lá no pequeno escritório onde havia apresentação para o voluntariado e fiquei esperando. E pouco depois desceu um sargento lá de cima e me perguntou:
o que que há com você? Você tem algum problema com o general? Eu digo, não, nem o conheço pessoalmente. Porque o general ficou furioso quando viu seu nome. Porque eu já era conhecido como agitador comunista, né? E o general, quando viu que eu aceitei o desafio dele e me tornei voluntário, isso para ele não soou, digamos assim, lisonjeiramente. Mas ele não tomou nenhuma atitude. Fui considerado fisicamente apto, embora não fosse nenhum atleta, mas fui considerado apto a servir na FEB. A experiência é dura, é preciso ter rigidez, porque a gente sai de casa. Eu não morava com grande conforto, morava num cortiço praticamente, mas era minha casa. Eu pertencia ao pelotão de transmissões da Companhia de Comando do Regimento Sampaio, primeiro regimento de infantaria. E ficávamos expostos ao bombardeio alemão, a granadas que explodiam perto de nós. Não poucas vezes eu peguei fragmentos de granada ainda quentinhos, que acabavam de explodir. Nada agradável. E a pátria querida, por envolvida pelo perigo. Quando a FEB voltou, em agosto de 1945, o Partido Comunista estava legal, estava legalizado. Eu saí, ele era clandestino, voltei, ele estava legalizado. Voltei para Salvador, me reintegrei na faculdade. Já trabalhava antes como jornalista profissional, voltei a trabalhar, mas em outubro de 1946, o Comitê Central do Partido Comunista me convidou para ser redator do jornal Classe Operária, no Rio de Janeiro, que era o chamado órgão central do PCB. E eu aceitei, porque isso significava muita coisa para mim, sair de Salvador e passar a viver no Rio de Janeiro, a maior cidade brasileira naquela ocasião, capital da República, e com todos os atrativos que ela tinha. E em contato com a nata do comunismo brasileiro, da intelectualidade, enfim. E aí me tornei um comunista profissional, dedicado ao partido, recebendo um salário muito modesto, mas, enfim, a partir daí por isso não me formei, não cheguei a ter um diploma não cheguei a me graduar em curso superior, fiquei no meio do caminho. A redação da Classe Operária ficava numa esquina da Avenida Rio Branco, num edifício de frente do Clube Militar. A Rua Santa Luzia, me parece, que se chama. E o Comitê Central ficava na Rua da Glória, era pertinho, podia-se ir até a pé. Eu passei também a colaborar com algum artigo ou outro para a Tribuna Popular. Escrevia na Classe e colaborava na Tribuna Popular. 1945, o PCB obtém um registro eleitoral e elege 14 deputados e um senador, Luiz Carlos Prestes. Mas a legalidade dura pouco. Em 1947, o registro é cancelado. O PC não estava prevenido para isso. Acreditava que não se daria isso. Prestes estava convicto de que não havia clima para uma atitude tão brusca. Mas a verdade é que o PC legal fazia tanta agitação, tanto barulho, que provocou uma reação exagerada. Não havia razão para colocar o PC na ilegalidade. Não havia. O PC não era ameaçador. Mas a nossa classe dominante não estava acostumada a um partido comunista atuando abertamente, fazendo o que quisesse. Fazendo reuniões e tendo jornal próprio. Não é?
enfim, se movimentando à vontade. E tendo à frente um homem que era um mito, que era Luiz Carlos Prestes. Né? Então, eles forjaram um processo e deu nessa sentença de ilegalidade do PC. Então, de um dia para o outro, a polícia invadiu as sedes, se apropriou de fichários, porque o PC não teve tempo para retirar fichários, e as sedes foram fechadas. Né? Um fenômeno curioso. Né? Como a polícia se apossou das fichas de militantes, nos meses seguintes, nos jornais do Rio de Janeiro, pelo menos, na página de classificados, saíam pequenos comunicados, às vezes com retratinho, fulano de tal declara que, ao contrário do que está na ficha tal, não é comunista. Nunca, não é nem nunca foi. Quer dizer, muitos dos que estavam ali naquelas fichas trataram de tirar o corpo fora, publicamente, ou forçados pela polícia, ou voluntariamente. Então, fecharam-se as sedes. Mas as bancadas comunistas na Câmara Federal e nas Assembleias Legislativas continuaram atuando, e atuaram até janeiro de 48, quando, então, o Congresso tomou a deliberação de cassar os mandatos. Aí a ilegalidade se tornou completa. Eu não precisei me esconder, né, momentaneamente, não é? Vivia na casa de um companheiro, mudava às vezes de casa e tal, e tinha contatos com os dirigentes clandestinamente, particularmente com Maurício Grabois, que era o encarregado da chamada agitação e propaganda. Então me encontrava com ele à noite em lugares discretos, para conversar, receber orientação. E algumas vezes fizemos reuniões clandestinas na casa do Graciliano Ramos. Ele cedia a casa dele, ele aceitava esse risco, o velho Graça, né? Um manifesto que saiu em agosto, não é? Por daí o nome, lançado por Prestes, super bombástico, super retórico, ameaçando a derrubada próxima do governo, a luta armada, chamando para ações violentas, enfim, algo completamente fora da realidade nacional. Quer dizer, um partido clandestino, bombardeado, e o governo seguro, não havia crise política, ainda era o governo Dutra, né? Não havia como tornar aquilo realidade. Era um manifesto completamente delirante. Então, isso se prolongou praticamente até 56, até o 20º Congresso do Partido Comunista da União Soviética, o famoso relatório Khrushchev. Poucos partidos comunistas praticaram o chamado culto à personalidade de Stalin, como aqui o Brasil, a começar de Prestes e passando pelos outros. Né? Então, isso impregnava todo o partido. Em 56, eu me encontrava em Moscou. Eu tinha viajado para Moscou em 55 e lá participei de uma turma de 50 brasileiros que fizemos um curso na Escola Superior do Partido Comunista da União Soviética. Eu fiquei lá 2 anos, de 55 a 57. Eu aprendi a língua russa, infelizmente esqueci a maior parte, porque não pratiquei, mas cheguei a falar correntemente. Nesse 20º Congresso, Khrushchev apresentou um relatório que foi uma bomba, como pode ser lembrado no movimento comunista internacional. Porque ali, pela primeira vez, ele falou dos crimes de Stalin. Ele falou dos erros terríveis cometidos por Stalin e criticou o culto à personalidade. E falou dos erros na condução do comunismo, durante a guerra e assim por diante.
quando a imprensa internacional, as agências internacionais, noticiaram que havia um relatório Khrushchev fazendo pesadas acusações a Stalin, a primeira reação que eu vim a saber depois, aqui da direção e dos militantes, foi de que isso era uma invenção, era uma calúnia, não se acreditou. Mas aí aconteceu o seguinte: Diógenes de Arruda, o dirigente do partido, estava em viagem, naquele momento ele estava em Moscou, ele foi à China, depois voltou a Moscou. E ele pôde saber diretamente, inclusive conversando comigo, sobre esse relatório, que aquilo tudo era verdade. Ele não lia russo, não conhecia, mas eu dei as informações que recebi de viva voz dos professores. Os professores fizeram conferências baseadas no relatório e o que eu pude ler na imprensa, na Pravda, e ele ficou também abismado, porque ele era o maior stalinista brasileiro. Quer dizer, para ele criou-se uma situação difícil. Como é que ele, como stalinista, com que cara ele ia aparecer? Ele soube de tudo isso e voltou ao Brasil. E aí então foi, os companheiros o cercaram. Ele disse: não, o relatório é verdadeiro. O que a imprensa internacional está dizendo é verdade. Não é apócrifo, não é calúnia. Aí foi uma coisa tremenda. Pelo que me contam, a reunião do Comitê Central, que se travou nesse momento, foi um bate-boca tremendo, acusações tremendas, e sobretudo acusações aos dirigentes principais. Ao Prestes, que não comparecia a nada, mas tinha que ser criticado, ele era, afinal de contas, o secretário-geral, tinha que assumir a responsabilidade, e a esses outros acólitos de Prestes, sobretudo o próprio Arruda, o Grabois, o João Amazonas. E aí criou-se uma situação de luta interna. Redatores da imprensa popular, como passou a se chamar o Jornal Diário, e da Voz Operária, como agora se chamava o outro jornal, o Semanário, por conta própria, abriram debate. Começaram a escrever artigos baseados no relatório e criticando a direção do Partido Comunista Brasileiro. A disciplina quebrou-se. A direção ficou lá embaixo em matéria de prestígio. Ficou desmoralizada. Né? Prestes conservou o prestígio porque era Prestes e ele pessoalmente não aparecia. Mas os outros não se deu isso. O Arruda, o Grabois, o Pomário e o Amazonas saíram da comissão executiva e entraram o Giocondo Dias, o Mário Alves e alguns outros militantes, né, que seguiam uma nova linha. Marighella continuou, porque Marighella não fazia parte desse núcleo super-stalinista. Eu me tornei diretor da imprensa popular, o jornal Diário do partido. E Mário Alves se tornou o diretor da Voz Operária, depois Novos Rumos. Nós chegamos à conclusão de que era preciso dar uma saída para tirar o partido, o PCB, do atoleiro, tirar da influência do Manifesto de Agosto e assim por diante. E aí passamos a ter encontros. Éramos o Mário Alves, o Armênio Guedes, que está vivo ainda, Alberto Passos Guimarães, um intelectual, escritor, autor de livros, já falecido, um homem muito inteligente, muito culto, e eu. Nos reuníamos no apartamento do Alberto Passos, que fica no que se passou a chamar mais tarde de Beco das Garrafas, né? Famoso em Copacabana. Tínhamos contato com Marighella. Marighella era muito simpático a uma mudança, porque ele não estava comprometido com os abusos da direção anterior. E tínhamos encontros também com Giocondo Dias. Giocondo Dias era um dirigente baiano, eu convivi com ele quando estava na Bahia. E depois, quando veio a clandestinidade,
ele se tornou o chefe, por assim dizer, o principal responsável pela segurança de Prestes. Ele vivia clandestinamente também e tomava as precauções para que Prestes não fosse preso uma segunda vez, o que de fato não aconteceu. E daí se chegou à conclusão de que era preciso formular uma nova linha política. E nós achamos que não se podia fazer isso com o Comitê Central. Isso tinha que ser feito à margem. Então, Dias se encarregou de obter a aquiescência, a aprovação de Prestes a essa demarche. Quer dizer, Prestes concordasse com a elaboração de um documento expondo a nova linha política e que seria apresentado por ele, Prestes. Quer dizer, ele assumiria a responsabilidade. O redator fui eu, posso dizer isso agora. Eu fiz a redação que, é claro, foi apresentada ao grupo, que também fez modificações, obviamente. E assim nasceu o que se chamou depois a Declaração de Março de 58. O documento apresentou uma nova linha política que se contrapunha à do Manifesto de Agosto. Era um documento que reconhecia, isso era o mais importante, a possibilidade de chegar ao socialismo pela via pacífica, quer dizer, considerava possível a coexistência pacífica entre a União Soviética, as potências socialistas e o mundo capitalista. E se podia, através de meios políticos, de eleições, atuação nos sindicatos, nas organizações de massa, através da difusão das ideias comunistas, seria possível avançar até chegar a um governo socialista, no caso, aqui no Brasil. Eram teses que na Europa já estavam circulando. Essa declaração causou foi assinada por Prestes, era o único que assinava, então causou uma grande repercussão. Nesse intervalo, o partido passou a se chamar Partido Comunista Brasileiro, na esperança de que isso permitisse a legalização, porque os juízes lá de Brasília diziam que Partido Comunista do Brasil significa que é um partido comunista seção da Internacional. Então, mudou-se para Partido Comunista Brasileiro, mas não adiantou nada, ficou no mesmo. Não se conseguiu a legalidade. Mas, na verdade, circulava-se legalmente. Prestes veio a legalidade. Em 58, ele finalmente apareceu fisicamente e passou a morar numa casa lá no Rio de Janeiro. Quer dizer, ele passou a circular. Vinha ao escritório, o partido passou a ter um escritório na rua Álvaro Alvim, no centro do Rio de Janeiro. Ele tornou-se uma figura legal. A primeira aparição dele foi um acontecimento. Toda a imprensa deu um destaque tremendo. É o período do Juscelino. E, para a verdade histórica, é um período em que não houve perseguição política e não houve presos políticos. Isso deve ser dito a respeito do Juscelino. Quer dizer, quem ainda estava preso saiu. Saiu da prisão, Gregório Bezerra e outros. Nem todo mundo aceita a nova posição da legenda. Em 1962, um racha leva à criação de outro partido comunista. O PCdoB retoma o antigo nome de Partido Comunista do Brasil e se alinha aos partidos comunistas da China e da Albânia. Saíram Amazonas, Grabois, Pomar, e Diógenes Arruda. Não, Diógenes saiu mais tarde um pouco. Ele continuou ainda por um tempo. Aliás, eles se disseram os verdadeiros comunistas, né? Disseram que eram eles os continuadores do partido. Com a nova linha, a maioria do Comitê Central, capitaneada pelo Prestes e pelo Geocondo Dias, se tornou, na verdade, um segmento da coalizão que fazia parte do poder. Passou a colaborar
primeiro com o próprio Juscelino e depois com o Jango, principalmente. Com o Jango, o partido foi quando o Prestes falou que estávamos no governo, mas não no poder. É uma declaração infeliz. Prestes foi um militar que completou a Academia Militar, mas era um péssimo político. Não tinha esperteza, não tinha astúcia, savoir-faire, não é? Isso faltava a ele. O fato de circularmos legalmente não tinha nenhuma significação como poder. Como poder não tinha. Só tínhamos liberdade para andar, para escrever, para nos manifestar, para realizar reuniões. Mas poder é um absurdo. O Jango tinha reuniões frequentes com os dirigentes comunistas, em palácio ou em casa. Mas ele constantemente, Prestes estava com ele, se consultava, e os outros também. E os comunistas sentiam por isso muitas facilidades. Então isso fez com que a maioria do Comitê Central se tornasse caudatária. Não estava no poder, mas tornou caudatária do governo de Jango. Seguiu atrás dele. E no Comitê Central, então, se formou um pequeno grupo que se opôs a essa orientação. Pequeno grupo, do qual faziam parte Marighella, aí eu cito Joaquim Câmara Ferreira, Mário Alves, eu mesmo, e mais dois ou três, Miguel Batista dos Santos e mais alguns outros companheiros. Jover Teles, que depois se tornou um traidor, um delator, mas naquele momento era um dirigente de prestígio, também estava nesse pequeno grupo que se colocou contra a posição caudatária. Mas nós éramos minoria. Nós não tínhamos força para mudar a direção. A nossa influência não era zero, não era insignificante, mas não era suficiente nem de longe para mudar essa situação. A aliança do PCB com a chamada burguesia nacional é motivo de críticas. A esquerda teria contribuído para o golpe de 64. Eu não posso dizer, jamais diria, que o Partido Comunista contribuiu para o golpe. Nunca. Ele não fez isso. Não é? Ele não teve capacidade de se opor ao golpe, isso é outra coisa. Mas de contribuir para o golpe, isso não. O partido não conspirou contra Jango. Mas aí é que está, a esquerda também desconfiava do Jango. Mas nós estávamos embevecidos. Era tanta a massa que nos apoiava, os comícios, a repercussão que nossas atitudes tinham. Eu discursava no Sindicato dos Metalúrgicos lá do Rio de Janeiro e em outros sindicatos, né? Era recebido e fazia conferências. Isso nos deixou um tanto cegos para a conspiração que estava sendo armada contra nós. O golpe me pegou em Goiânia, onde eu tinha feito um ciclo de conferências filosóficas sobre o marxismo, lá na Universidade de Goiás. Quando veio o golpe, não houve como reagir, porque a maioria do Comitê Central era caudatária do Jango e confiava que o Jango tinha força. Com o seu famoso dispositivo militar, o General Assis Brasil, enfim, todas aquelas fantasias. Nós estávamos completamente despreparados para qualquer reação, seja de massas ou seja de força, não é? Seja de força. Mal pudemos correr para esconderijos clandestinos. O PC tinha oficiais comunistas na FAB, eu não vou dizer o nome deles, mas tínhamos oficiais de alto escalão na FAB, que pediram, segundo eu soube, autorização do partido para bombardear a coluna do Mourão que vinha descendo. O Prestes negou essa autorização. Ele achou que era um derramamento de sangue que não devia ser feito.
Eu passei 2 anos em Porto Alegre, de 64, fim de 64 até 66, e em 66 voltei para o Rio de Janeiro. E ali fiquei, no Rio de Janeiro, fim de 66, fiquei ali. Eu tinha encontros com Mário Alves, com Apolônio de Carvalho, com Miguel Batista dos Santos, e aí foi surgindo a ideia de fundar um outro partido. Quer dizer, nós passamos a considerar que o velho partido ao qual nós pertencemos, no qual militamos tantos anos, já não tinha como ser transformado em uma organização de fato combativa, porque a tendência do PCB pós-64 foi ir se ajeitando, ajeitando com o Jango, com o Juscelino, com a chamada Frente Ampla, que se criou logo depois, enfim, e evitar de qualquer maneira uma resistência ativa. Eu devo dizer que na nossa cabeça também foi se firmando a ideia de uma luta armada, o que a história depois mostrou que nós estávamos errados. Éramos um grupo, eu, o Mário Alves, o Miguel Batista dos Santos, e o Apolônio de Carvalho. Não o Marighella, nem o Câmara Ferreira. Esses passaram a atuar em uma outra linha própria deles, contra o Comitê Central, contra a orientação do Comitê Central, mas divergindo de nós. Por uma razão, nós pensávamos em criar um novo partido. Nós achávamos que precisávamos de um partido, não o existente, mas um novo partido. E Marighella, que já tinha estado em Cuba e tal, se encheu também de ideias cubanas, achava que partido só atrapalha, que a vanguarda deve ser uma vanguarda militar. A guerrilha que é a vanguarda, é que dirige, não precisa de partido, precisa diretamente de uma guerrilha. Em 1968, numa reunião na Serra da Mantiqueira, lá no estado do Rio, num lugar que eu não sei qual é, eu cheguei lá de olhos vendados, né? Mas eu sei que é que na Serra da Mantiqueira, reuniu-se uma espécie de conferência com militantes de vários estados e ali se criou o PCBR. Achávamos, foi uma discussão se devíamos manter esse nome, Partido Comunista. A opinião que prevaleceu que sim, para contrapor ao velho partidão. Então acrescentamos o revolucionário como distinção. Dezembro de 68, o AI-5 fecha ainda mais o regime. A opção pela luta armada é o ponto de partida para a divisão da esquerda em inúmeras dissidências. Foi a tragédia da esquerda, hoje podemos ver isso. Mas tem a sua razão de ser também. Foi uma demonstração de valentia, de convicção, de espírito de luta, de não se entregar ao adversário. Foi errado fazer a luta armada, mas foi digno, não é? Correspondeu a um espírito de luta. De certo modo, é um capítulo que enriqueceu a esquerda brasileira e que pode ser mencionado honrosamente, que não causa vergonha, porque não foi capitulação. Então eu vivia na clandestinidade, tinha encontros como dirigente do PCBR. E aí o que se dá é que a situação foi ficando muito ruim para a esquerda, porque as prisões iam se sucedendo. Criou-se a OBAN, Operação Bandeirante, depois DOI-CODE. Enquanto o inimigo tinha forças inesgotáveis, porque ele tinha toda a oficialidade do exército, toda a polícia, automóveis, quanto quisesse, carros, dinheiro, né? Havia os empresários que davam dinheiro, os Boilesen e tantos outros, né? Então, os recursos deles eram inesgotáveis, os nossos não. A queda de um militante era uma perda irreparável. E mais ainda quando eram 3, 4, 5 militantes que caíam de uma vez, como acontecia. Não tinha como substituir de uma hora para outra. Não tínhamos atividade de massa. Saímos dos sindicatos,
saímos das organizações de massa, não tínhamos contato com a população, com os homens simples, onde pudéssemos trazer novos militantes. Então nós íamos minguando e eles crescendo. Nesse período da ditadura militar, de 64 a 85, até 79 particularmente, quando se dá anistia, né, a tortura campeou. Isso é hoje reconhecido. Um belo dia eu tinha um encontro marcado na casa de um companheiro, não vou citar o nome dele, e ele já tinha sido preso. E eu só posso supor que ele disse que eu iria lá. Porque o fato é que quando eu cheguei na casa, e como de convencionalmente dei umas batidas na janela, o que aconteceu é que ela de repente se abriu e um tira, o João Carlos Trailer, é o nome dele, né? Um dos piores torturadores do DOPS naquela época, estava com uma pistola apontada para mim. Quer dizer, a partir daí eu estava preso. Eu fui levado de lá para o DOPS, ali na Praça General Osório, que funcionava lá, né? E já na primeira noite começaram as torturas. Pau de arara, choque elétrico, à vontade, telefone, que são tapas dados simultaneamente nos dois ouvidos, não é? Espancamentos. E isso durou vários dias. O chefe dos torturadores, no meu caso, era o delegado Sérgio Fleury, o famoso Sérgio Fleury. Fiquei preso durante 2 anos. Foi preso em janeiro de 70 e solto no fim de 72. Solto como? Porque as acusações que fizeram, no final, eles me acusaram de duas coisas. Uma, de ter sido militante do PCB, porque eu era citado nas famosas cadernetas de Prestes. Então, eles me moveram um processo por causa desse fato, de ter sido militante de um partido clandestino. Isso é contra a lei. E o segundo fato, de ter sido militante do PCBR. Mas eles não puderam me acusar de nenhum assalto, de nenhum ato violento, porque eu também não pratiquei. A verdade é essa. Eu não embarquei em nenhuma dessas... Eu era contra. Na esquerda, eu era contra a prática dos assaltos. Eu achava que aquilo ia dar errado, que as prisões eram um derramamento de sangue da esquerda, uma hemorragia, eu chamava assim de hemorragia. E era mal visto por muitos companheiros da esquerda, por causa disso, pelas críticas que eu fazia. Então, eles só puderam me condenar, no final de contas, a um período de 2 anos de prisão. 20 de janeiro é o dia do meu aniversário. Então, eu aniversariei no Pau de Arara, no DOPS. Essa era a ironia de tudo isso. Assaltos já eram praticados em outros países, foram praticados em outros países. Também não foi uma invenção brasileira, mas aqui ela prosperou. E há uma frase do Guevara que ele diz, se você começa assaltando banco, você vai acabar ladrão de banco. Porque, de fato, alguns dos que assaltaram bancos aqui no Brasil, depois exilados no Chile, se tornaram ladrões de banco. Mas não foi geral, isso foi um fato excepcional. O fato é que a ideia de assaltar para obter dinheiro se generalizou. O primeiro assalto foi feito ali em Santo Amaro, perto daquela estátua horrorosa do Bandeirante, né? Que tinha uma agência bancária por ali, e foi feito pelo pessoal do Marighella. O PCBR, inicialmente, tinha a ideia de não cair nesta linha, de cair numa linha de contato de massa, de trabalho de massa, mas revolucionário. Mas a verdade é essa, como sustentar militantes que estão na clandestinidade? E o PCBR também entrou nessa linha. Eu não me lembro bem quantos assaltos o PCBR fez, não tenho levantamento próprio,
mas teve uma participação não pequena. E aí vieram também os sequestros. O sequestro de embaixadores para resgate de presos já havia sido usado na Guatemala. No Brasil, 4 diplomatas foram sequestrados. O primeiro, o americano Charles Elbrick, foi trocado por 15 presos políticos. Entre eles, o ex-ministro José Dirceu. Câmara Ferreira foi quem elaborou essa lista. E teve uma participação na direção deste sequestro. Não é? Ele ficou durante um certo tempo na casa onde estava sequestrado o embaixador. Até o embaixador sair para ser libertado, né? Marighella, curiosamente, não foi avisado de que ia haver o sequestro, não é? Foi uma iniciativa do Câmara Ferreira com outros dirigentes do Rio de Janeiro. E o Marighella, na ocasião, saiu do Rio de Janeiro para São Paulo e encontrou a Via Dutra completamente policiada. E aí ele veio a saber, está havendo um sequestro do embaixador e tal. E depois ele se queixou ao Câmara, como é que você faz uma coisa dessa e me deixa numa situação tão difícil? Eu quase vou preso e tal e coisa, né? Mas foi isso que aconteceu. Não é? E depois vieram esses outros sequestros até o último. No último já o Lamarca participou. O último já foi dirigido, o do embaixador suíço, né? Pelo Lamarca. E que teve uma posição também digna de ser registrada. Porque o governo passou a regatear. Ele era o quarto assalto, o quarto sequestro. Então, vinha a lista dos presos que os sequestradores queriam libertar. Aí o governo dizia, quem está sob processo, eu não, ou está preso, não liberto. Surgiu a ideia de matar o embaixador, como resposta à lenga-lenga do governo, de não aceitar isso e não aceitar aquilo. O Lamarca se opôs. Ele disse, não, vamos prosseguir e não vamos fazer isso. Não é? E, de fato, chegaram um momento em que puderam, a lista final foi ratificada e o embaixador foi libertado, com vida, felizmente. Marighella foi um dos homens mais valentes que eu conheci em minha vida. E ele se arriscou. A verdade é essa. Ele tinha consciência de que tinha havido prisões de dominicanos. Ele soube disso antes de ir para esse encontro. O que já era suficiente para ele não ir ao encontro. Mas ele foi. Apesar disso, ele não faltou. E isso foi fatal para ele. Então, isso foi em 69. Um ano depois, chegou a vez de Câmara Ferreira, denunciado por um militante da LN, que tinha vindo de Cuba e que foi preso no Pará. E aí foi trabalhado pelo Sérgio Fleury, torturado, e ele se passou para o Sérgio Fleury, voltou para São Paulo e voltou a ter ligações com a LN. Com o próprio Câmara. Aí esse militante chamado Severino não sei de quê, está no meu livro, né? O nome dele todo. Esse Severino teve um encontro marcado com Câmara Ferreira, ali pelo bairro de Moema, numa noite, e avisou o Fleury. Então, a polícia política, o Fleury, armou todo um cerco. Então, quando o Câmara chegou ao local do encontro, ele foi agarrado pelos policiais. O Fleury precisava obter informações do Câmara, torturá-lo e tirar informações. Mas ele estava agonizando. Mandaram chamar às pressas um médico e não adiantou. O Câmara expirou, morreu ali. Mário Alves foi preso também em janeiro de 70. Em janeiro de 70, dá-se a debacle do PCBR. Ele tinha um encontro com outro companheiro. Foi 4 vezes ao encontro e o companheiro não veio. Mas o Mário Alves resolveu ir uma quinta vez. E aí ele encontrou a polícia.
Quer dizer, alguém foi preso, resistiu 4 dias, mas não resistiu o último dia. E aí entregou o ponto. E aí o Mário Alves foi preso. Ele foi torturado. Isso tem testemunhas. Algumas eu citei no meu livro, né? Torturado na polícia do Exército do Rio de Janeiro, na rua Barão de Mesquita, é isso mesmo. Foi ali que ele foi torturado e morreu ali. É, banhado em sangue, pedindo para darem água e, enfim, se extinguindo. João Vertelles era um operário. Operário autêntico, mineiro do Rio Grande do Sul. E que muito cedo se tornou comunista, bem jovem. E muito cedo se tornou dirigente, membro do Comitê Central. Depois, naquelas lutas, ele veio para o PCBR. E se tornou militante do PCBR. No PCBR, ele demorou pouco tempo, porque aí se passou para o PCdoB. E ele é hoje fato já constatado e confirmado, foi o delator que levou a polícia a uma reunião do PCdoB na rua Pio 11, na Lapa, aqui em São Paulo, que resultou na prisão de quase todo o Comitê Central do PCdoB, na morte, inclusive, do Pedro Pomar, nessa ocasião. O Amazonas não estava lá, estava na Albânia, por isso escapou. E alguns que a própria repressão deixou sair, foi pegando no caminho. Então, prendeu. E isso foi obra do João Vertelles. E ele pôde sair do aparelho sem ser molestado. O carro em que ele saiu não foi molestado. Ele saiu e depois saiu do carro e foi embora. Quer dizer, a repressão sabia que ele estava ali e não fez nada. Não o prendeu, nem atirou, nem nada. Os outros não. Ou morreram ou foram presos e morreram depois, na tortura. Se a pessoa é posta numa situação de tortura, de pau de arara, de choque elétrico, de telefones, de espancamentos, de mutilações, arrancavam olhos, o Fleury arrancava dentes, né? Quer dizer, coisas terríveis, inimagináveis, né? Dores terríveis. Então, se a pessoa, para resistir a uma coisa dessas, essa pessoa tem que ter uma convicção muito grande. Eu não acuso alguns companheiros que não resistiram 100%. Eu não acuso. Não dou o nome deles. Não, é porque eu sei o que isso foi. Eu inventei histórias, mas não entreguei ninguém à prisão. Ninguém foi preso por minha causa. Nem processado. Né? Ninguém deveu a prisão e a tortura por minha causa. Isso eu posso dizer de cabeça erguida. Esse processo em que a repressão recrudesceu, passou a assassinar os presos, a fazê-los desaparecer um após outro, é claro que provocou uma reação na militância que ainda estava em atividade. Eu considero a fase dos justiçamentos, que começa, não me lembro bem se é 72 ou 73, é por aí, né? Eu considero esse episódio como um episódio já de degradação, de queda, de fim de linha. Quer dizer, já não havia ações de massa, não havia ações revolucionárias propriamente, e muita gente ia sendo presa, muita gente se comportava na tortura. Uns diziam mais coisas, outros diziam menos, mas muitos sempre diziam alguma coisa, davam informações. Então criou-se um clima de suspeita dentro da própria esquerda, dessa esquerda que estava em processo de fim de linha. Né? E disso advieram os 4 justiçamentos que eu tenho registrados no meu livro. Se eu tenho recordação,
nenhum desses quatro que foram justiçados está provado que eles eram traidores. Pode ser que eles estivessem em processo de abandono da luta revolucionária. Isso pode ser. Um ou dois deles. Mas não há prova de que algum deles já tenha de fato traído. Mas criou-se a convicção em outros militantes de que eles eram traidores. E aí eles passaram a ser convocados para um certo ponto, para um certo encontro, e ali eram fuzilados. O caso Boyless é o seguinte: ele era um homem, não era o único, mas ele era talvez o empresário mais fanático no combate à esquerda revolucionária. Então, ele não se limitava a angariar dinheiro, porque a Operação Bandeirante, depois do OICOD, tinha naturalmente verbas do governo, mas não eram suficientes. Então, os empresários passaram a municiar. É sabido que as montadoras de automóveis forneceram automóveis, caminhonetes, que não se podia esperar que isso partisse de uma ordem orçamentária. Então, para apressar, as empresas forneceram dinheiro e recursos materiais, como carros, equipamento de rádio, telefonia, etc. Né? Tudo isso. E o Boylessen, ao que tudo indica, era um dos mais entusiastas disso. Então, ele não se limitava a arranjar dinheiro, a isso, mas ia ao DOI-COD. Ele visitava o DOI-COD e via os presos. Ele parece que era um sádico. Ele ia ver os presos nas celas, não é? O que eles faziam. Então, acabou a esquerda tomando nota. Isso acabou se sabendo quem era ele, o que ele fazia, os trajetos que percorria, e um comando de organizações revolucionárias acabou atingindo na rua. Um outro que foi executado foi o delegado Otávio Moreira, vulgo Otavinho, que, saindo do banho de mar em Copacabana, enfrentou um comando que o fuzilou. Era um torturador, um perseguidor dos comunistas, um cara da UBAN, cara do DOI-COD. Eu saí determinado a não participar de nenhuma organização de esquerda. Eu já sabia o que era. A minha experiência já era mais do que suficiente. Então, eu tinha mulher, já tinha uma filha, que passavam grandes dificuldades. Eu tenho irmãos, mas ninguém é rico, não pertenço a família rica. Então, eu precisava trabalhar, arranjar alguma maneira de me sustentar. Então, eu passei alguns anos com não poucas dificuldades e me sustentei, sobretudo, como tradutor. Eu domino algumas línguas, então eu passei a traduzir livros para editoras aqui de São Paulo. Mas eu já tinha planos literários. Antes da prisão, eu já estava trabalhando num livro que saiu em 78, chamado O Escravismo Colonial. Então, eu me dediquei à pesquisa quando saí da prisão. Sem democracia não há socialismo. E isso fez perecer o socialismo soviético. E está fazendo perecer o pretenso socialismo cubano. Eu estive em Cuba 3 vezes e é socialismo da miséria que o Marx condenava. Miséria não faz socialismo.